E no capítulo dessa sexta-feira, 11 de março, começa com a cena em que Camilo chega à casa de Jacinto. Jacinto diz para ele entrar, e Camilo diz que não, porque vai ser rápido. Jacinto exclama que se ele não entrar, eles não falarão. Camilo entra e Margarida se retira para fora. Ela ora para que Camilo não bata em Jacinto. Camilo pergunta quanto de dinheiro Jacinto quer para dar ele os papéis do carro, e Jacinto diz que esses papéis não estão à venda. Camilo ameaça que se ele não der, ele vai quebrar sua cara com golpes. Camilo levanta a mão para bater nele com raiva, e Jacinto assegura e grita o enfrenta, dizendo que ele nunca mais vai levantar as mãos para bater nele, e que se algo acontecer com ele, seja um arranhão ou um hematoma, Margarida saberá o que fazer. Camilo fica surpreso com a atitude de Jacinto. E Ana Bárbara pega uma tesoura e corta o lenço que Artêmio lhe deu, e pensa que Aurora é uma enviada de Artêmio e seu propósito é ruim. Ela exclama que se Aurora aparecer novamente, ela vai cobrá-la por todo o mal que Artêmio fez. Vladimir chega ao escritório de Aníbal e diz que ele conseguiu evitar um desastre. Aníbal pergunta qual foi o desastre, e Vladimir lhe dá alguns documentos supostamente que conseguiu recuperar, quando iam ser entregues para a concorrência. Fernanda liga para Franco, para se verem essa mesma noite. Vladimir fala com Adriano, e Vladimir lhe diz que Fernanda está muito afetada por tudo o que aconteceu. Vladimir exclama que ela tem certeza de que ele é inocente. Fernanda e Franco Santoro se encontram. Ela não entende por que ele doaria 10 milhões para uma empresa associada a Camilo. Seu celular toca e ela pede privacidade. Fernanda e Adriano conversam. Ela quer saber por que ele não entrou em contato com ela. Ele diz a ela que ele não está com ela porque Bárbara gostaria de vê-lo morto. Fernanda entra na sala e diz a Franco que ela tem que sair porque tem uma reunião que ela esqueceu. Mais uma vez, ela diz que ele não precisa acompanhá-la até o carro. Steve entra e Franco diz que ele quer segui-la e descobrir com que ela está se encontrando. Enquanto isso, o Padre Bosco vai dormir e os bandidos de Artemio estão esperando lá fora para entrar e matá-lo. Eduardo segue Fernanda e percebe que ela está indo para outro caminho. Os bandidos de Artemio sobem no telhado da igreja. Fernanda chega e Adriano está esperando por ela. Adriano lhe dá um abraço. Eduardo está assistindo tudo de longe. Adriano diz a Fernanda que fugiu por causa de Bárbara Greco. Os bandidos de Artêmio continuam a entrar na igreja e o padre está lá dentro se arrumando para dormir. Os bandidos procuram um quarto onde o padre está. O padre ouve os sons na porta. Ele se levanta para abrir a porta. Os bandidos ouvem e eles se escondem. O padre caminha em direção à porta quando ele abre a porta. É Gardênia e Steve. Steve pergunta ao padre se ele pode deixar Gardênia dormindo na igreja, já que ela corre muito perigo. Adriano também diz a Fernanda que Bárbara o acusou de fraude e que ele tinha que sair do país e que ele não podia ligar para ninguém. Além disso, o dinheiro perdido, Bárbara havia depositado em uma conta no exterior. Adriano se faz de coitado, enquanto Eduardo vê tudo. Quer saber mais sobre tudo o que acontece nas novelas? Se inscreva no canal, deixe o seu like aqui no vídeo e ative as notificações. Até o próximo vídeo, noveleiros!